Fala, galera, trazendo mais vídeo, galera. Nesse vídeo, galera, eu vou ensinar vocês a fazer uma fogueira, galera, sem mod, sem algum mod nenhum, galera. Ó, vou entrar no mundo que eu coloquei aqui, galera, e vocês vão precisar apenas 2 dias, galera. Olha, vocês colocam assim, galera, uma tocha, galera, um barco aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui, outro ali, galera. E vamos colocando barco quase infinitos, bastante barcos, galera. Vocês vão ver que vai formando uma fogueira. E pra vocês quebrar o barco, vocês clicam bem na tocha, senão vocês vão acabar quebrando o barco, galera. Vamos fazendo assim, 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 assim. Oh, mas que caramba! Assim, assim e assim, galera. Vocês vão ver que tá parecendo uma fogueira, galera. É isso assim. Eu vou passar uma decoração pra vocês, galera. Essa decoração, galera, eu achei que ela ficou bem bonita. Eu não sei o que vocês acharam, mas... Vocês querem ver? Vocês colocam assim, ó. Pega uma pá, vocês vão fazendo assim, ó. Vai fazer assim. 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 Quebra um kit, é difícil, às vezes vocês vão quebrar um barco. E vai fazendo desse jeito, galera. E assim, você vai fazer o mesmo aqui. Aqui, galera. Depois disso, vocês vão ter que pegar, fazer assim. Galera, essa decoração, galera. Eu ainda vou colocar aqui. Vocês querem ver? Cadê? Os itens mais difíceis de achar, galera. Eu vou precisar dessa madeira cá. Tem que ser bem simétrico. E até aqui, galera. Tampar esse buraco. E depois ali, galera, vocês colocam escadas. Cadê? Vamos procurar aqui escadas. Eu vou pegar essa bem escura aqui, que vai ficar bem bonito, galera. Mas não tá simétrico. Assim. Aí, galera. Coloquem assim. Assim. E depois aqui do outro lado vocês fazem a mesminha coisa, galera. Aqui, ó. Aqui. Sim, vai colocando até aqui, galera. Depois a escada. Reconstruir isso aqui, né? Era 2 blocos. Eu coloquei isso apenas um. Vamos começar aqui. Aqui. Até ali, né? E depois vocês quebram esse. Pra fazer mais fácil aqui, ó. Essa madeira deitada. Vocês colocam. Sim, galera. E o vídeo eu vou ficar por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de se inscrever. E se gostaram muito, favorite o vídeo, galera. Não esqueça de dar seu like aí. E até a próxima, galera. Tchau.